Tá bom, galera. Então. Tem que ver, tem. Ah, já entrou. Tem mais. Não dá pra passar nada. Só o viado. Acompanhando. Eu tô forçado. Tem uma. Tirei a cara do meio. Conheço. Dois armas, um carro e um bomba. Tem um liga aí. Liga pra Toyota. Liga pra Toyota. Tá ganhando fácil? Os prata conseguiram, mano. Tá bom, prata é porque é contra os prata também. Foi, já vai. Quero! Tem um fundo. Quer outra?